Yo, what up, boys? Isaac Hello. and his mother lived alone in a small house on a hill. Isaac kept to himself, Okay. drawing pictures and playing with his toys as his mom watched him. Bora lá ver o que é que vamos fazer hoje. É a verdadeira questão. Hoje vamos fazer o fizemos o um grito com toda a gente. Podemos tentar gribir, não é? Why not? Why not é personagem 100%. Espera, o Kenny começa com uma chave, ok. Upon taking damage, if I perceive the other type of move. Ok, é um item de um. Temos normal range, extra damage. Os itens são bué da fixe.
Por a while. Ui, eu preciso bater o ar no tipo. Filha da puta, este tempo é mesmo. Opa, que caralho. A sério, aquele spawner anda de mim, ok. Tem comentários. Já começa a ser bem mais tough. You're dead, boys.
Estamos tão fodidos. Estão fodidos. Tinha que ter dado reset. Caralho, isto são tantos de champions, meu. Ai, é sério, que aquilo. Tipo, é para aí 5% de chance de explodir. E é sério que aquilo foi explodir na minha cara.
Pedros. Ah, ok. Sabia que ele fazia aquilo. O mapa todo. Não sei porque é que nem toda a reseta é esta run, mas pronto. O Lorde deram-me alguma confiança. Ui. Mas vale o bom começo. Something's wrong. Tears up. Luck up. Oh, foda-se. Olha o gajo. What up, Saj? How you doing? Está-se bem ou quê? Olha, eu não sei se tu...
Ontem chegaste a ver o fim. Chegaste a ver o fim da outra run. Oh shit, let's go. Relax. Então eu ontem fiz o Ash, o Isaac, certo? E depois fui fazer uma run com o Kane, a ver se tipo se me calhava também a Mega Mama na shop ou assim. Não calhou, mas quando eu estava na Cathedral e matei o Isaac, apareceu-me o pack para o Delirium. E pronto, olha, já dei spoiler. E está aqui a sticky note de Delirium complete com o Kane. E afinal ainda fiz mais alguma coisa. Estou a pensar, bom, é só uma run com o Kane. O bué forte. Se lixe. Vamos tentar ao máximo. E pronto, e tentei. Fui recompensado. É só isso. Foi uma cena engraçada. Agora estou aqui a tentar fazer um gridier com o Kane, mas isto está muito difícil, meu puto. Isto está bem complicado. Porque os... Eu já me tinha esquecido, mas tipo, os champions no gridier aparecem mesmo bué. E é bué da chato. Agora pronto. Chegaste mesmo a tempo de... da primeira run assim. Mais decente, mas... tipo, o range do Kane é tão pequenino. E eu não jogo com isto há tanto tempo. Eu não sei se isto vai correr bem, mas olha. Vou tentar. Menos os champions morrem one shot assim. Tinha que acertar tudo. Epá, para já. Já está a correr tudo muito bem. Foda-se. Agora faltava-me um Pyromaniac aqui. E se calhar conseguia fazer, mas... mas eu agora também estou a questionar, porque pelo menos não apareceu, mas vou experimentar até o próximo floor. Mas as shops... as shops, as item rooms agora deviam ter uma machine aqui destas. Um coração. Ai ai ai, ia pisando aquilo. Meu Deus. Vambora. Ok.
Damos um range. Isto é range. Já tem. Ué, para que é que já dá poison? Poison. Yeah. Já não tenho moedas nem perto. Ah, não sei. Ué, porque é que... Parece-me um bom item. Pelo menos posso tirar max value de tudo. Não sei. Mas agora que tenho o Epa, que é que eu acho que vou para os Angel Rooms, porque eu prefiro ter coisas defensivas neste momento. Lidar contigo. Há super secret no grid mode. Estava deste range. Pá! Ai! Ok, ok. Está tranquilo. Tenho aqui uma boa situação para experimentar. É só isso. Então pá. Difícil. Vou experimentar os coisinhos todos e vamos descobrir. Mas está-me a parecer que não. Yeah. Vimos literalmente todos. Quer dizer, e não vimos. Yeah, ok. Não há. Chama me faltar uma moeda, tristeza. Eu vou experimentar levar isto, eu nunca levei isto. Eu acho que esta run não nos vai levar muito longe, por isso caguei. Eu nunca usei isto, meu. Mas é isso, eu li isso. You can steal from the shop e eu fiquei, olá, peraí. It's worth a shot. Ah, tentava roubar o stapler. Ok, ok. Opa, caga nisso, caga nisso. Eu não preciso. Ok, isto funciona. Eu não preciso de dano, meu puto. Eu preciso de range. É muito bom, não é? Aquele item. Aquele, o intruder é muito fixe. É ok. Ok. Epá, mas... Já está perto do nível do quad shot, já é muito bom, acho eu, né? Não sei. Ok, o que é que vamos tentar roubar? Gears up shot speed. Sás, explica-me só o que é que vai acontecer aqui. Eu vou carregar e tenho que segurar e tenho que apontar ao item, é isso? É isso que vai acontecer. Não, obrigado. Aparecer uma mira e tenho que meter a mira no item. Tenho que segurar a cena do Activo enquanto uso. Ok. Vou experimentar.
Justo. Já percebi, é tipo. Como é que se chama? O Epic Fitness. Então. Este vamos levar. Este vamos dar reroll, mano. Ok. O range é este. Não vai aumentar o range. Mas aumenta os outros stats que também precisamos. Ok. Melhor, melhor, melhor. Ah, foi a aranha, ok. Agora até me assustei. Oh, mas a aranha dá jeito, meu. Eu mato devagarinho. Eu mato um de cada vez, se eles não estiverem em grupo. Eu acho... Certo, certo, certo. É isso mesmo. Eu estou a ver, meu puto, é tipo... É bom, meu. Isto faz coisas. Ele ataca mais rápido que eu e tudo. Espera, espera, esqueci-me de ver a Super Secret. Mas... Acho que é negativo. Vamos ver agora. Pois, mas a questão é que estes locusts nunca procam aqui, não é? Porque o... Esqueci-me de ver lá dentro, foda-se, provavelmente está lá dentro. Porque estes rumos nunca são hostile. Esta build filhas da puta, esta build está muito melhor do que eu estava a pensar, mas o jogo continua a ser cabrão. Peraí, mas eu levei dano duas vezes até e a aranha não saiu, meu. Será que foi porque eu levei dano da minha própria explosão? Estranho. Está mesmo ali dentro, não é? Ok. Ah, pera, a gente ainda vai ter mais um. A gente ainda vai ter mais um porque... Eu vou voltar contra o anjo na Angel Room. Já vamos conseguir ter mais uma tentativa. Ah não, pera. Aqui já.
Isto já conta. Bom caralho. Embora. A chorar pouco o de Judas. What the fuck? Ok. Três. Uau. Isto é o Book of Virtues, não é? Que a gente leva, não? Estás? Wait. Sim, sim, mas era isso que eu estava a pensar. Isto é a melhor cena para levar. Mas eu posso comprar Soul Heart? O status up é um bom status up? Tipo, mais um? Ou tipo, mais 0.0 qualquer coisa? Sabes? 00 qualquer coisa, então. Não, não. Um tipo é bom, um meu. Porque já é quase como um average item de setup. Mas eu quero saber é se é 00 ou é tipo, sei lá, 01 ou 02. Tipo, essas cenas são relevantes. Espera aí, deixa-me investigar no Google. Soul Locket. Sim, eu acho que não vamos ter mais reinos, mas deixa lá ver. Ok. É 0.04 no speed, 0.1 no tiers, 0.2 no damage, 0.5 no range. É 0.5 no range, é bué se calhar range. Pois pá. Epá, sim, mas não, meu. Tipo, sei lá, tipo, se o Epa quer que bater em alguém, o caminho ele acerta sempre, ou não? Epá, ok, eu não vou arriscar. Ok. O que é que isto faz já agora? O que é que gostava de saber qual é a sinergia do book com o meu item? Oh shit, espera, isso. Já percebi. Epá, tipo. Em princípio vamos ter para o próximo. Isso não é assim grande stress. A questão é. Eu acho que este é o meu último range up, certo? Ya, eu estou a perceber. É o meu último range up, vamos experimentar. Deixa lá ver agora. Porta nesta. Ok. Acho que está perfeito. Isto é bem bom também. Eu gostei bem disto. O Wisp não ataca?
Primeiro de tudo. Há secret room neste foro. Ok. Esta é nova. Eu sabia. Mas o Coldo eu tenho o Epaqueque, vou levar o Cold, certo? É uma boa sinergia, se eu não estou enganado. Especialmente agora. Eu posso tipo fazer assim e elas até saem do ecrã. A cena é que o Epaqueque é uma boa cena para isso, porque já vai tipo, naturalmente longe, estás a perceber? Já? Yeah. Ok. Agora é preto. Olha. Eu sei que a cena se tornasse preta. Espera, não rebentei esta parede. E ali perder um coração e gastar 3 moedas à toa. Yep. Agora já sei, aqui também pode ser. O que é que abriu aquilo, sabes? Tu viste? Eu entrei aqui e de repente aquela porta abriu. Ai! Espera, o Wisp desapareceu? Eu preciso de dropar um. Eu preciso de dropar este item para. Não, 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 não. Não é isto, não era aquilo. Não era aquilo. Meu coração. Este item vai sempre aqui a provocar um gajo. Face down é sempre bom. Espera. Sage? Isto não afeta o Epaqueque. Fuck.
Pensei que sim. Tipo. Sure. Vida é bom, sempre bom. Então ninguém vai dizer não a speed. Oi, mozão. Como estás? Estás a trabalhar? Fizeste-o muito bem. Gajo. Caralho. Tô dead, tô dead. Foda-se. É triste. Eu não tenho jeito o suficiente para jogar com aquele item. Ah, estás a brincar, ok, ok. Não, mas estava tranquilo. Eu não. Tipo, eu disse que podias sair à vontade, porque podes sair à vontade. Jogas mal, não, eu não tenho jeito para aquele item. Aquele item é tipo. What the fuck? Tive exatamente o mesmo há bocado. Aquele item é. Amor, tipo. Como é que é de dizer? Eu acho isso normal, não é? Conheço montes de gente que tipo, vão sair, vão para festas e pronto. O pessoal dorme onde pode. Não acho que isso seja liberal, mas percebo de onde tu estás a vir, mas não acho que seja caso para tanto. Estás a perceber? Mas olha lá, o que é que tu queres dizer com dormir? Tipo, porque o dormir que eu estou a falar é, por exemplo, quando uma pessoa vai para uma festa ou assim, vai para a casa de alguém, não há camas para dormir e tipo, dorme tipo 5 ou 6 pessoas tudo no chão de uma sala. Tipo, isso tu consideras dormir com. Tipo, eu quando estava a dizer dormir era um bocado sobre esses efeitos, estás a ver? Tipo, não duas pessoas de sexo opostos dormirem na mesma cama, estás a perceber? Então, mano, mas é assim.
Foda-se, vou morrer outra vez a sério. Ai, porquê estes gajos, meu? Ou são tantos? What the fuck? Ai! Vol! Ok. Bom item aí. Então, mas o que eu ia dizer é assim, morto, tipo isso. É boa solução, é. Organiza-se as pessoas. Olha, deste banho e foste embora. Organiza-se as pessoas de modo que não esteja ao lado de nenhuma mulher, não é? Isso há algum stress? Não sei. Eu acho que não, mas. Posso estar enganado. Estava-me a apetecer algo fácil, como que não tivesse que pensar muito. Esqueci. Posso fazer isto. É isto quando calha o anormal. Corta-me a isto tudo. Senão vocês matam os outros também, fiquem aí. Foda-se. É. Assim que este gajo fazia. Estes chatos do caralho. Nem moedas o suficientes para comprar nada. Flores. Ui. Ah, ok, pera. Se fossem dois destes. Mas o que é que tens a dizer, amor? Não acordas com o que eu disse? Não sabe se tão. Então quem é que sabe? Ah,
não é simplesmente pegar e ajeitar as pessoas no chão para não estar ao lado de ninguém. Ou não? Quando acontecer, ok? Nunca te aconteceu, foi? Ok. Sei que já tivesse acontecido. Um dia já tivesse acontecido. Ah, mas como assim? Tu estás a falar do quê? Eu estou a falar porque se algum dia, tipo, como já me aconteceu no passado, se eu for para a casa de alguém e não houver camas para a gente dormir, eu pego e deito-me no chão ao pé do resto do pessoal. Não era isso que estávamos a falar. Vamos, knife. Eu gosto sempre de flight, mas... Já me salvou o flight. Ok. Deixa a mozão. Beijinho, beijinho, beijinho. Muito, muito. Ok, mas esta build tá engraçada. Agora estamos. A ser extremamente eficiente. Ah, eu saí! Acabou! Ok, mas está-se bem. Bem, está-se bem. Eles voltam a aparecer. Fez tu gajo agora. Ok. Agora vamos ver o que é que temos, né?
Eu acho que é cagativo. Só para dizer que aqui não tratamos. Passamos. Vi aquele está aqui uma merda invisível. What the fuck? Tudo difícil. Sei que ia morrer ali. Vou precisar de ter direito a mais. Temos mais algumas. Ah,
Ganda merda. A ver se recebo alguma coisa. Outra cena daquela. Death's shard. Vamos dar uma comichão. Ah!
precipitação. Espera, acho que... Se estiverem sempre ali, eu estou sempre sempre. O tempo de para aquilo, mas... Eu acho que esta já me está perdida. Será que é um barulho? Oh, foda-se, eu conheço o rosto.
Ah, e estendemos por 25, ok. Justo. Eu já vi tantos. Tá grave. Ai, eu vim com o item errado. Opa, estamos. Estamos tão fodidos. Alguma esperança. Foda-se. Os gajos são fodidos, mano.
Está tudo. Este vai só ser coisas. Este vai só ser lucro. Vamos lá ver. Olhar moedas do chão. Olha, não me esqueça lá, precisa. Não conta como inimigos. O que é que isto? Ah, sim. Estão aqui. Poxa, tia, pera. Não me esqueci. É gribia. Oh, fuck. Oh fuck! Calma, calma, calma. Com as sombras é mais difícil de ver. Meu, que caralho. Ainda consegui tipo, entrar com 0 moedas e fazer 25. Opa, low key. Eu vou dizer que isto foi uma win. Conte isto como uma win. Ah, foi uma win, obviamente. É algo mais pro keynote do que estamos um bocado longe de fazer tudo. Especialmente com o Rush. Eu vou jogar agora. O Zazel até me parece ser dos mais fáceis. O Rush.
Já tínhamos esquecido completamente que o grito tinha duas faces. Ali. Estava mesmo à toa, meu. Epá, já, yeah, mas para chegar ao grito. O grito, desculpa. Para chegar ao rush. Para ir a gotta go fast. Tipo, não estar à procura de itens. E uma fezada. Tipo, estar só mesmo. Gotta go fast. Acho que tenho que ter boa sorte. Acho que a melhor maneira. Tenho que ter boa sorte nos range ups. E tenho que tomar pills. E ter sorte no range up aí também. Não sei, olha, queres escolher tu, sabes? Queres escolher uma personagem? Ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, pá. É esse o plano. Random. Oh, mas se calhar o Lost. Ele é o Lost, é fudido. Está-se bem? Estou errando. É. Eu não queria era o Kane, nem o Isaac. É isso. O jogo escolheu o Judas. Pronto, agora... O que é dizer? O que acontece? Calma só, queria só confirmar. Uma live ali. Dá vontade de ir ver, pá. Dá vontade de ir ver. Zero moedas. É pá. Oficialmente. A seguir às aranhas. Estes bichinhos de stone. São as coisas mais chatas à face da terra. Nos primeiros floors, vá. Chato que eles são as aranhas. É bom range a ter. Ok. Vamos ver. E é que é mesmo. Este gajo. Não sei porque é que não joga no Total Loot este gajo. Ah, pera. Isto dá-me um. Dá-me um de 3 no Serafim também. Nada mal. O quorum no first floor é tipo. É um wannabe tipo 2020. Basicamente. Tem que ir no escuro. Ah, ok. Epá, eu morro. Love.
A cena é, quando vês que eles dão o charge, é deixares de disparar, não é? Mas o que eu ia dizer era, eu morro... Era o quê? Era, já nem me lembro. Quer dizer que eu morro boas vezes, mas tipo, é de maneiras mais parvas. Exato, era isso, é porque sou impaciente, por isso é que morro. Basicamente é isso. Apetece-me ir logo para cima deles. Meus cheios de explosivos. Devia ter ido ao Cursed. Não aqui, mas... É o que foi. Foi o que foi. É, levamos o tempo. Tirar a Curse. Ok, já. É o suficiente para me manter a jogar. Não sei se é. Muito honestamente. Ai. Foi triste. Eu perdi daquela rana ali. Foi triste. Era um exagero. Estava com um bom feeling. E fui fodido. Mais nada. Aqui. Espera, isto é Broken Watch? Pois é. Eu já queria comprar aquilo à força toda. Pensei que era o Stopwatch, sério. Por estas rochas todas. Botar uma passagemzinha. Acho que tipo. Quer dizer, mas. Aí tá, ok. Não, eu ia dizer uma parvoíce. Eu ia dizer que eu acho que um dos melhores itens
Posso começar com o Judas. É um mágico mushroom, mas tipo, proteção para qualquer personagem. É um bom item começar com o Magic Mushroom. Mais por aí. Isto é o primeiro floor, meu. What the fuck? É o maior primeiro floor que eu já vi, acho. Deixa eu usar aqui isto fogo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. E a décima é do boss. What the fuck? Literalmente gigante, meu. Ai, tão triste daquela rama anterior. Como era suposto acontecer. Envergonhado de mim mesmo. Eu vou para trás e tentar a donation machine.
Ai, bora lá. Que burro. Vai ser burro e ia morrer. Eu não vejo aquele trigo. Aqui os Golden Bombs foram tipo a melhor cena que aconteceu no Isaac para usar o Biforce. Havia uma chance. Vou cair desta outra vez.
sério. Estes gajos estão mesmo a gozar, é? Filhos da puta, meu. Ainda bem que aqui vim. Agora sim podemos ir. A base vida que às vezes falta um bocadinho. Eu trouxe essa nuca. Sério, ok. Ah,
Merda. Pronto, bora lá então. Tá bem mal fuder com a pipa aí. Quero mesmo que eu tenha aquele anjo rumo.
É muito agressivo. Vamos mais um item, podemos entrar ali. Com 15. Ok, vou pensar aqui que tem uma bomba nas. Wait a second. Tears down.
que seja o que deu um coração lá dentro. Não era isto, era o pior coração do que haver um coração. Que a gente não morra, nada mais importa. Os corações lá fora, pronto. Isto é a nossa vida. Ah pá, não acredito. Eu não acredito, meu. Este filho da puta é invisível, a sério, mano. Epá, eu estou tão fodido. Tipo, estes filhos da puta invisíveis podem-me sempre, não? Tipo, nas piores alturas possíveis. É a segunda vez hoje. De raiva do caralho, não?
Również. Puchta posaku z ciempiędzy. I tak tęć. Thank you for watching. Amanhã mais. Bye bye. Até logo.